Você sabia que o topo do Monte Everest, o ponto mais alto da Terra, já foi o fundo de um oceano? Pois é. Acredite ou não, os cientistas encontraram fósseis de criaturas marinhas, como trilobitas e conchas, lá no alto, a mais de 8.800 metros de altitude. Isso prova que há mais de 400 milhões de anos, aquela região estava submersa, no fundo de um antigo mar chamado Mar de Tétis. Com o tempo, o choque entre as placas tectônicas da Índia e da Ásia fez a crosta terrestre se dobrar e empurrar o solo para cima, formando o Himalaia e o Everest. Ou seja, o que hoje desafia alpinistas do mundo todo, um dia foi casa de peixes e corais. Curtiu essa curiosidade? Então curta o vídeo, se inscreva no canal e manda para aquele amigo que ama a ciência e natureza.